Bem-vindos a mais um vídeo da Easy Goal Studio. O meu nome é Francisco e hoje venho-vos falar do meu kit de lentes. Eu recentemente troquei as minhas lentes, fiz alguns upgrades, a pensar também no futuro, em uma câmera nova, mas isso é um assunto que eu irei falar mais para a frente. Hoje queria-vos falar mesmo do meu kit de lentes que está aqui ao meu lado, mais a que eu tenho ali na câmera, para vocês verem as 4 lentes que eu tenho, o porquê de ter estas 4 e vamos falar um bocadinho sobre lentes. Aproveito também para vos dizer, para deixarem nos comentários quais é que são as vossas lentes, se vocês são filmmakers, quais é que são as vossas lentes, que lentes é que gostam de usar mais. Vamos trocar uma ideia nos comentários também, porque eu vou tentar responder às vossas mensagens. Tentar não, eu respondo a todas porque ainda são poucas. Como ainda são poucas, eu consigo responder a toda a gente e eu acho que a caixa de comentários aqui em baixo é também para termos uma conversa, para podermos partilhar ideias e neste caso para partilhar lentes. Se vocês tiverem outras lentes, comentem nos comentários o que é que acham dessas vossas lentes e vamos trocar ideias. Sigam-me também no Instagram, @easygoalstudio. A primeira lente que eu vos venho falar é uma lente nova, é uma lente que eu estou a gostar muito, por isso vai ser logo a primeira, vou dar destaque a ela. 85mm, esta aqui é uma 85mm da Sony, ela é f1.8, ela é uma lente muito boa. A Sony ainda tem uma da Zeiss 85mm 1.8, se calhar é um bocadinho melhor que esta em termos de ótica, mas eu estou a gostar muito desta lente. Eu comprei esta lente e defini esta lente a minha lente mais zoom, a 85, porque eu tenho ainda uma A6500 e o crop dela vai-me fazer um 105, acho eu. Por isso eu acho que é um zoom razoável, é um zoom perfeito, não preciso de mais, não faço trabalhos em desporto, não faço trabalhos que necessitem de grande zoom. Eu acho que esta 85mm na Sony A6500 dá muito bem, é uma lente que consegue fazer um grande alcance de zoom, como eu já vos disse, de 105. É uma lente muito boa, eu gosto mesmo muito dela. Pá, o desfoque dela é muito fixe, eu gostei muito de usá-la. Eu tenho há muito pouco tempo, há basicamente 2 semanas. Não tenho muito tempo para testá-la ainda aqui em casa e testá-la em outros ambientes, mas tudo o que eu já vi dela eu gostei muito, por isso eu aconselho muito. A Sony 85mm 1.8, não me esquecendo, esta lente aqui é uma lente full frame, ela é FE, não é OS, ela não é estabilizada, mas é uma lente full frame para a A7 III que eu irei comprar no futuro. É uma máquina que eu estou a pesquisar, quero comprar, por isso já comprei esta lente a pensar nesse upgrade de máquina também. Aconselho muito 85mm. A outra lente é uma velha e já cá de casa, é a Sigma 16mm 1.4, esta Sigma aqui é a minha lente mais aberta, uma 16mm que no crop, na 6500, fica mais ou menos uma 28mm, 25-28mm, eu ainda não sei muito bem fazer estas contas do crop, entre 25 a 28mm, por isso é a minha lente mais aberta, para planos gerais, não vou falar muito dela, vocês já conhecem, Sigma 16mm. Esta, vocês também já conhecem, é a minha vintage, é uma Pentacon 50mm 1.8, é uma 50mm, claro que no fator crop, lá está, não é uma 50mm, ficaria uma 70-75mm, mas é uma lente que eu gosto muito. Tenho aqui um vídeo, o último vídeo do canal, para quem não viu, vá lá ver, eu falo um bocadinho desta lente. Não tenho testado muita lente, eu testei naquelas semanas, fui à Nazaré, eu contei-vos nesse vídeo, mas agora com esta aquisição nova de 85mm e da que me está a filmar neste momento, que eu já vou dizer qual é, muitos de vocês já sabem qual é porque me seguem nas redes sociais, mas eu não tenho testado muito porque, pronto, a prioridade foi para estas duas lentes, que vão ser lentes mais de trabalho, de uso. Esta aqui foi uma brincadeira que eu comprei, gosto muito dela. Atenção, para fotografia é incrível, para vídeo eu ainda tenho que me adaptar melhor, ainda tenho que pesquisar melhor como estabilizá-la, porque eu acho que ela é muito instável, mesmo com o sensor da A6500, é um sensor estabilizado, eu não consigo muito bem estabilizar as imagens com esta lente, mas vão ver o vídeo, eu falo um bocadinho dela, por isso vou lá ver o último vídeo do canal. Por fim, é uma pena, porque eu não vos vou conseguir mostrar, mas é uma Sigma 30mm que me está a filmar neste momento. Eu comprei também uma Sigma 30mm 1.4, ela é da mesma linha que esta 16mm. Elas são muito parecidas, esta aqui é um bocadinho maior, essa 30mm é um bocadinho mais pequenina. Eu sempre ouvi dizer que a 30mm, 35mm é o olho humano, é uma lente que toda a gente tem que ter no seu kit. E eu não quis fugir à regra, comprei uma 30mm da Sigma. 1.4 é uma lente espetacular, para quem conhece estas 16mm, eu acho que elas são idênticas em termos de ótica, em termos do desfoque, elas são idênticas, só muda a distância focal, por isso eu gostei, como gostava muito destas 16mm, optei por comprar a 30mm, para ter duas lentes iguais. Gosto muito dela, ela é que me está a filmar neste momento, vocês reparem, não tem aquele grande angular das 16mm, ela já é uma lente, vocês veem aí o zoom dela de 30mm, faz um grande desfoque atrás, como vocês estão a ver nesta imagem. Gosto muito desta linha da Sigma, são lentes baratas, custou-me por volta de 230€, essa 30, esta 16mm
É um bocadinho mais cara, mas compensa muito. São lentes que eu acho que são baratas para o que oferecem, porque a qualidade óptica é muito boa, a qualidade das lentes é muito boa e a construção das lentes é muito boa. O foco manual, eu acho que é muito suave, muito mais que este foco aqui da Sony. Também é muito bom, mas nada comparado com este aqui. É um foco muito delicado, muito bom. Para quem gosta de filmar com foco manual à mão, é espetacular. Vou-me despedir. Este vídeo aqui foi para contar um bocadinho as novidades aqui do kit que eu tenho de lentes. Eu quero fazer um vídeo com todo o material que eu vou usar em 2020. Estou só à espera também da A7 III. Vou fazer alguns investimentos também em áudio. Vou comprar um microfone novo. Vou comprar se calhar um lapela da Rode, aquele World Wireless, que vai permitir fazer áudios muito melhores. Por isso vou juntar esse material todo, vou investir agora um bocadinho em material, porque vão surgir alguns trabalhos em 2020. Vou fazer um vídeo com esse material todo, aquele vídeo típico de filmmaker que faz o meu material de 2020, eu vou fazer também. Já fiz um vídeo de material em 2017, acho eu, ou 2018, vão lá ver aqui no meu canal o meu material que eu usava há um ano e meio atrás, vão lá ver, está engraçado, e vejam também a evolução que o canal teve. Se calhar não evoluiu nada, não sei. Eu gosto muito de ter aqui o canal do YouTube, gosto muito de partilhar estas coisas com vocês. Digam aí nos comentários o que é que acham. Não se esqueçam de dizer também nos comentários aquilo das lentes. Ponham aí que lentes é que vocês usam. Vamos trocar aqui uma ideia de lentes. E comentem também sobre o vídeo, se gostam ou se não gostam deste tipo de conteúdo. Eu sou o Francisco, eu espero bem que esteja tudo bem com vocês. Comigo está sempre tudo bem e até à próxima. E agora, como esta bateria tem medo, eu não consigo ir ali.